hora que fazer, como compreender o seu agir quando o inesperado bate a nossa porta. Será o fim ou o começo? Será a vitória ou derrota? O que será? Na hora H, o que fazer? Como compreender o seu agir quando o inesperado bate a nossa porta? Será o fim ou o começo? Será a vitória ou derrota? O que será? Essa é a âncora da nossa alma. Deus não deixará a gente naufragar. Os seus planos não serão jamais frustrados. Livramento e recompensa Deus dará. Deus dará. O consolo para o inconsolável, o conforto para o que nada tem, o remédio para o irremediável.